Mas enfim, você tá bom? Hoje a vó veio falar sobre a semente da mudança. As 5 chaves da mudança. Você quer mudar para melhor? Você quer mudar de uma vida melhor, seu relacionamento, sua vida, tudo? Selecionei para você 5 chaves poderosas que poderão te levar a um estado de paz, de alegria, constantemente, abundância. Só depende de você praticar diariamente. Olha só o que a vó tá dizendo aqui para vocês. O resultado para você mudar de vida tá aqui. A primeira chave é o poder da bênção. A vó vai te explicar. Você precisa compreender o quanto é poderoso abençoar e ser abençoado. Abençoe tudo à sua volta, abençoe sua saúde, seu trabalho, seu lar, sua família, seu emprego, sua cidade, seu país. Seus amigos, seus vizinhos, abençoe o seu dia. Abençoe você poder tomar um copo de água. Abençoe você poder comer uma bolacha sequer. Tem muita gente passando sede e fome e tem muita gente que não pode usufruir desses seus parâmetros deliciosos que a vida nos dá, que a gente nem percebe. Então abençoe. A segunda chave, Mizifi, é o poder da gratidão. Ser grato. A gratidão é um estado de consciência e vibração que atrai mais coisas boas para você, como a prosperidade, a paz, a saúde, a alegria, os bons amigos e todo tipo de abundância e fartura. Seja grato por tudo. Não agradeça apenas pelas coisas boas que você possui, mas principalmente pelas coisas que você ainda não possui ou as que fizeram você aprender na marra. Seja grato por sua saúde, pelo seu dia de hoje, por você viver no planeta abençoado, iluminado, por você ser amado por alguém, mas nem que seja por um cachorrinho. Se vibramos em gratidão, recebemos a energia de amor, permeia o universo. Entendeu? Seja grato, Mizifi. A terceira chave está em habilidade de produzir diariamente pensamento positivo. E elevados, Mizifi. Eles te ajudam a elevar o fluxo de energia e te ajudam a atrair mais coisas boas, positivas. Pessoas, coisas, situações. Positiva. Pensar positivo, Mizifi, valoriza cada coisa que você conquistou, te proporciona muitos ganhos, paz, harmonia, abundância e retorno de bênçãos, pois o universo nos presenteia conforme a energia que vibramos. Preste atenção, você recebe aquilo que dá. As 3 primeiras chaves andam mais juntas, formam a base para a 4ª e a 5ª chave. São somatório. Sabe por quê? A 4ª chave está no hábito de orar, de meditar frequentemente. É fundamental meditar e orar em silêncio, tranquilidade e paz de espírito. Procure não orar ou meditar em estado de medo, desespero e de tensão. Quanto mais silêncio você faz, melhor a sua oração é ouvida e atendida. O medo, o desespero e a tensão são 3 frequências vibracionais muito baixas que te afastam da conexão sagrada que acontece entre você e a presença divina. Tá bom? E a 5ª chave, a última, Mizifi, está no poder de acreditar, está no poder de ter fé. Esta chave tem a ver com a lei da convicção, que basicamente significa aquilo que você realmente acredita se torna real. Se você tiver fé, então você poderá mover montanhas. Mas se você não tiver, a montanha ficará lá, parada, estagnada. Faça essas práticas diariamente e você vai se surpreender. Volte aqui depois e conte para a vó se a sua vida não muda. Tenha uma ótima semana pacífica, próspera, abençoada e repleta de alegria. Um beijo, um abraço, um cheiro de vó Maria Conga. Axé.